mais um pouquinho Ou da matemática para frente é, é para frente que se anda e a gente está numa pegada triangular na verdade isso, né Isso, e aí eu lembro que na atividade que nós fizemos uma questão veio faltando uma informação e aí nós mudamos lá o lugar do x para poder resolvermos usando somente a parte da relação é de semelhança. Ah, foi. Mas se a gente deixasse o X naquele lugarzinho lá. Nós teríamos que aplicar o Teorema de Pitágoras hum... para descobrir o outro valor. <laughs> foi e mesmo. aí, então é o seguinte: o exercício falou assim: ó, em algumas situações precisa usar o Teorema de Pitágoras. Então, o que acham de estudarmos o Teorema de Pitágoras? E o mais legal é que o Teorema de Pitágoras a gente já estuda no nono. Nono ano. Nono ano, né? Então, eu acredito que eles já conheçam aqui, vai ser só um complemento, como sempre, né? Aqui a gente aprofunda o ensino médio, é aprofundando o ensino fundamental, como sempre é dito. Então, agora a gente vai ver com vocês, relembrar como é o teorema, relembrar as aplicações, a equaçãozinha como funciona, né? E trabalhar com ela, com certeza vamos tirar de letras. Certinho? Certinho. Aula 78.1 vem com a gente, olha lá. Então, no teorema de Put... Pitágoras. Primeiro a gente vai recordar os elementos do, do triângulo retângulo. Sim, nós já comentamos alguns, falamos e tal, só que hoje nós vamos relembrar alguns detalhes e os mais importantes. Isso, e a gente vai ver que o teorema de Pitágoras só se aplica se o triângulo for retângulo. retângulo. Muito bem! Hora de oferecimento do dia e lá vem eles! A professora Vanderleia, do primeiro ano D, de... olha ela toda destacadinha aqui de rosa pink. Vai trazendo as fotos aí com os nossos nossos alunos, nossos lindos meninos aí. Olha que legal, gente. Olha a professora Vanderlé, toda produzida. Legal, né? Vamos junto aqui para a gente mandar um abraço para eles, galerinha da professora Vanderléia e nossa também, né? Porque aqui nossa, a gente galerinha. tá é nossa é aqui. galerinha aqui do ladinho, do ladinho. Fazer Vamos uma tirar a fotinha, fotinha. Olha lá. Pronto, que legal. Então, gente, ó, estamos aqui para mandar aquele abraço para vocês no coração, né? Mas sempre fica aquela dúvida, né? De onde é que eles são? Às vezes eu quase que esqueço, né? Já passo reto, mas. De onde são os meninos? De onde é a professora Wanderleia? Primeiro D. Ah, primeiro D? Tá escrito aí? É. <laughs> qual escola, qual município a gente vai conhecer agora? Olha lá. A escola, a escola Jean-Piaget. Polo Braz Cubas. Espigão do Oeste. Aí lá vem Espigãozinho, porque o Espigão mora no meu coração. coração. A professora Lucy morou Sete anos em Espigão, então vocês sabem que toda vez aqui eu falo, né? Outros lugares estão no meu coração, mas o Espigão tá no meu coração, em especial porque já morei por lá e tenho muito carinho por esse eu, município, eu por essa jovem, cidade. O jovem aqui, ó, ali na foto, tá quase do meu, meu tamanho. Ele é do tamanho da lousa, né? Do... <laughs> Olha lá, eu, é realmente ele se destacou ali, né? Então, gente, vocês da Polo da Paulo Brás Cubas, e Espigão, fica aqui o nosso carinho, o nosso reconhecimento, tá? Que vocês continuem aí empenhados nos estudos e sejam felizes, tá? Professora Wanderleia e a galera do primeiro ano D, beijo para todos vocês, beleza? Vamos então de Teorema de Pitágoras. Antes disso, a gente, para relembrar o Teorema de Pitágoras, a gente também precisa recordar os elementos de um triângulo retângulo. retângulo e o triângulo retângulo ele é diferenciado especial, especial. por alguns detalhes ele tem um ângulo reto hum. beleza os lados deles recebem nomes especiais e o triângulo retângulo é interessante porque na maioria dos casos quando são ternas pitagóricas ele é escaleno e o escaleta ah, tem uma característica que a gente brinca, né? isso é esquisito. É esquisito, né? É porque mas, é esquisito, porque no cada, um no cada lado, de lado de tem diferente. uma medida diferente, né? Mas ele é top. Não posso falar muita coisa, porque se eu falar, vai atrapalhar um pouquinho o andamento da, <laughs> da aula. Ah, é, um que a aula tem umas perguntinhas para vocês isso. aí, então a gente não pode aqui ficar aqui. falando muito, né? Olha lá, então, vamos na telinha dar uma olhadinha mais de perto. O triângulo é o polígono que possui menor número de lados, né? já sabemos disso: o triângulo possui três lados. Os polígonos começam a sua numeração a partir de três lados: triângulo, quadrilátero, pentágono. Porém, é um dos formatos geométricos mais significativos no ensinamento da geometria e por isso sempre intrigou matemáticos. Desde o período da antiguidade, olha que legal, né? Então, o triângulo a gente já disse que ele é uma figura especial na matemática, certo? Então, ele traz alguns significados muito importantes no que diz respeito principalmente à geometria. E quando a gente fala de geometria, a gente fala de figuras geométricas, a gente fala de polígonos, a gente fala de figuras em dimensões diferentes, né? Uma, duas, três dimensões. Então, a geometria ela nos traz muitos caminhos para resolver situações do nosso cotidiano, e claro, o triângulo é uma figura muito especial que traz para gente essa, essa situação aí. Tá bom, e vocês veem, conseguem perceber que é desde a antiguidade, não é coisa de agora, não, né? É coisa antiga mesmo. Beleza? Então se intriga na antiguidade, então vamos descobrir algumas coisas agora, não é? Vamos. Então, então agora mais do que nunca, eu acho que é o momento, que chega a hora do quiz! É a hora do quiz e a galera gosta, vai ao delírio, porque é momento de perguntas e respostas para a gente chegar junto aí no aprendizado, né? Vamos lá, perguntas e E o nosso amiguinho vem perguntando aí: será que você conhece mesmo um triângulo-retângulo? Sabe seus elementos? Sim? Sim não? não? Por quê? Vamos lá? Vamos ver então. Pergo. Não, antes disso tem o quê? Triângulo o quê? Retângulo. retângulo. Já falamos. Dele. Já, é. já falamos. Não adianta ficar com essa cara de pavor, é, de é, pânico, é. porque o triângulo retângulo já é conhecido de vocês. Valeu? Mas a gente vai fazer algumas perguntinhas com relação aos elementos, tá bom? Então, pergunta de número 1, um, na telinha. O triângulo é um. Isso já foi falado na aula. Não vou nem ler as alternativas, porque isso aqui nós falamos agora antes de começar a aula. O triângulo é um. É um polígono de três lados e dois ângulos. É um polígono de dois lados e três ângulos. É um polígono de três lados e três ângulos. Ou é um polígono qualquer? Ah! Tem gente aqui que acerta todas! Né o triângulo, com certeza, é muito fácil. É um polígono de três lados e três ângulos, né? Então, a gente já viu que existem características também, existem classificações, mas a princípio, ele é isso, um polígono com três lados e três ângulos, certo? Pergunta de número dois. O triângulo retângulo recebe esse nome por quê? Aí vocês entenderam porque que na aula tem segurei algumas informações. É. Aqui, ó, primeira pergunta, a segunda pergunta. O triângulo retângulo recebe esse nome por quê? Um dos seus ângulos internos é reto, mede 90 graus. Um, dois ângulos internos são retos, medem 90 graus. Não tem ângulo reto ou porque ele forma um retângulo. <laughs> Por que, que ele é um triângulo retângulo? <laughs> Por que ele recebe esse nomezinho especial, né? Triângulo retângulo. Um dos ângulos internos mede 90. Dois ângulos internos são retos e medem 90. Não tem ângulo reto. Ou ele forma um retângulo? Essa aí é fora de cogitação, né? Forma um retângulo? E agora? Com certeza o triângulo é chamado de retângulo porque ele tem um ângulo reto, reto de 90 graus, né? Vamos lá? Do dicionário matemático, posso só mostrar aqui primeiro, né? Vamos desenhar ele aqui. No dicionário matemático já vai vir trazendo outras informações para vocês, mas ele tem um ângulo de 90, 90 graus. Por isso que ele é chamado de triângulo retângulo. retângulo. Professor, mas se juntar dois triângulos dá um retângulo. Dá. ele falou de um triângulo. É, hum. se juntar dois dá um, dá um, um, retângulo. Forma um retângulo. Isso mesmo. Dois formam. Certo? Beleza? Vamos no dicionário matemático então? Trazendo as características do que a gente está falando. Bora ver. Polígono de três lados e três ângulos. Isso é um triângulo. Uhum. E esse aqui é o nosso famoso triângulo retângulo. Um dos ângulos internos é reto. Mede 90 graus. 90 graus. Certo? Certinho. Então não vamos confundir mais, né? Não confunda mais porque a gente tem as quando a gente nas aulas anteriores que a gente trabalhou as figuras geométricas, os polígonos, a gente classificou, não foi? E quando a gente classificou, a gente disse que os triângulos poderiam ser divididos quanto aos lados... Isósceles, equilátero e escalero. E quanto aos ângulos... Retângulo, obtusângulo e acutângulo. E quando a gente fala do triângulo retângulo, ele é o mais usado na matemática, na geometria, porque ele apresenta essa característica muito especial aqui com o um ângulo de 90 ah, graus. Então não confunda mais, triângulo retângulo tem ângulo de 90 graus, e certo? A outra coisa que é importante, tem aluno chiando ali, porque nos triângulos em A... B e C. Sim. A ordem das letras aqui não importa, tá? Ah, é. Verdade. Só temos que saber que esses lados vão receber nomes. E já já nós vamos falar dos nomes. É, dos na lados. verdade, esses lados ah, depende do livro, depende do site. Isso. Você pode ver depende que essas letrinhas, dos letrinhas dos podem. É, essas letrinhas podem alternar de, de lugar aí, certo? Certo. Mais uma perguntinha? Vamos Bora. lá? Pergunta de número 3 na telinha. No triângulo retângulo, a hipotenusa é. O lado maior, o lado menor, qualquer lado ou o lado que contém o ângulo de 90 graus. Vamos ver. Letra A, o lado maior. Letra B, o lado menor, qualquer lado. Ou o lado que contém o ângulo de 90 graus. Beleza? Não é? Que a gente tá faceiro, né? A gente tá feliz? Hipotenusa, olha, a gente começou a dar nomes aos lados do triângulo retângulo. E a hipotenusa é, com certeza, o lado maior. Olha lá no desenho, ó. Hipotenusa é o lado maior, beleza? O lado maior do triângulo oposto ao ângulo de 90 graus. Que bacana, né? Vamos de pergunta número 4. Vamos. No triângulo retângulo, a hipotenusa é: letra A, o ângulo oposto ao ângulo agudo de 30 graus, o ângulo oposto ao ângulo obtuso de 60 graus, o lado, o lado, né? O lado oposto ao ângulo de 90 graus ou o lado oposto ao ângulo obtuso de 120 graus? Coenho, aqui tem coenho, duas coenho. que dá para chutar. E eu acabei de falar, se eles prestaram atenção na pergunta de número 3 aqui, eu acabei de falar, olha lá. Mas vamos lá, vamos, vamos ver, averiguar os fatos. No triângulo retângulo, quem é a hipotenusa? Ela tem duas características, duas. Uma é que ela é o maior lado do triângulo retângulo, tendo em vista que ela está oposta... Ao maior ângulo. Certo. Pronto, não falo mais nada. Eu não falo mais nada, já falei tudo. É. <laughs> não porque falo mais que, nada. O que tinha que falar já foi dito. É, isso mesmo. No triângulo retângulo, a hipotenusa com certeza é a oposta ao ângulo reto de 90 graus. A Profilúcia deu spoiler aí, não sei se a galera conseguiu pegar, mas ela é oposta ao ângulo de 90 graus. Sempre, tá? Pode estar tá deitado, pode estar tá em pé, a hipotenusa vai ser sempre oposta a. O ângulo de 90 Hipotenusa. Tá, entenderam, né? <laughs> Aqui fica a hipotenusa. Sempre oposta ao ângulo de 90 graus, tá bom? Certinho? Certinho. Que joia, né? Mais uma perguntinha aí, vamos esclarecendo os fatos. A pergunta de número 5 agora. No triângulo-retângulo, além da hipotenusa, nós temos outros dois lados. Os outros lados são chamados de. Não tem nome? Não tem nome. <laughs> São os hipotetos? hipotetos? São os semitetos, semitetos? Ou são os catetos? Hipotetos, semitetos, ou catetos? <laughs> ou os catetos? Depende. <laughs> Olha, a professora está fazendo bullying aqui, viu? Vocês não estão vendo, mas eu vou falar logo. Ela está fazendo bullying aqui. No triângulo retângulo, nós temos a hipotenusa, que é o lado maior, oposto ao ângulo reto. E os outros dois lados são chamados de que Vamos lembrar aí? Bora. Na verdade, na, no sítio tem, tem aqueles bichinhos do mato, né? Que parece um porco do mato, que o pessoal chama de cateto, não é? Catitu. Ah, não, cateto também, depende da região. Tem lugar que ah, chama de cateto. Mas no triângulo retângulo também temos os catetos, catetos. olha lá. Então, o lado maior é a hipotenusa, hipotenusa. e os outros dois são chamados de catetos. catetos. Vamos aqui com eles, então, para a gente revisar essa parte fundamental, tá? Ah, professora, mas do que faz, que diferença faz a gente saber esses nomes dos lados dos tudo, triângulos? Tudo. Toda tudo. a diferença, porque mais na frente Tem um teorema. é isso. A gente vai precisar já nessa aula, mas quando a gente entrar na trigonometria, isso não é que ela é não é não trigo. É, com, não, é trigo de, trigo de, de, de bolo, farinha. Vai, vai ter aula de bolo. Vai ter aula de bolo, pão. pão. Pãozinho, ó, pãozinho da mamãe, é... docinho do de geleia. Ó, os catetos aqui, ó, hoje eles são cateto, cateto. Não tem diferença. Mas mais na frente, ainda, esses catetos vão receber sobrenome. Né? Ó, que a matemática é maravilhosa, né? Nome mas, e sobrenome. Mas por enquanto ficamos assim, ó. Hipotenusa é o maior lado do triângulo retângulo oposto ao ângulo de 90, 90. graus. Catetos, os demais lados. Os catetos, eles formam o ângulo de graus. O ângulo de 90, é isso mesmo. Então, vou olhar o ângulo de 90 graus. As retas que estão formando esse ângulo são os nossos catetos. Isso, anota, gente. Hora de anotar. A gente fez um quiz revisional, rele relembramos os elementos do triângulo retângulo, mas agora é deveras, ó. Agora já é o conceito propriamente dito aqui, tá? Então, bem, bem. trigonometria, não, desculpa, teorema de Pitágoras, <laughs> que é a aula de hoje. Teorema de Pitágoras vai estudar e vai usar o triângulo retângulo. Quem é ele? Ângulo de 90 graus. Quais são seus elementos? Hipotenusa e catetos. Certo? Para não esquecer, olha que bacana. <laughs> lembra do hipopótamo? Então lembra dele escorregando na hipotenusa aqui, ó. Hipotenusa, hipopótamo. hipopótamo. E aí você não maior, esquece. O maior de todos. O maior de todos. O maior lado. Os demais são os catetos que formam o ângulo de 90 graus, tá? Perfeito. Com base nisso, agora sim a gente pode teorema falar do teorema de Pitágoras, Pitágora. certo? Olha só que interessante. Nós já vimos o teorema de Tales, uhum. que resolve muitas situações. Inclusive. Ah, o de é aqueles retas paralelas, Isso, cruzadas com as transversais. A gente faz a razão e as proporções, Isso. né? Isso. E agora vamos ver outro teorema, o Teorema de Pitágoras. E quem é Pitágoras, quem gente? É Pitágoras? Quem é Pitágoras? Pitágoras, muito conhecido na filosofia, principalmente, né? Porque além de é, é, matemático, estudioso, ele era filósofo também. Ah, então, né? então quer dizer que o professor Hélio de filosofia. Pode falar com propriedade vai, sobre vai o nosso falar amigo. Eu vocês sobre Tales, de Mileto, Pitágoras. Né? Então já se aguardem aí. Anotem aí, ó, filosofia, Tales, Pitágoras. Se ele não falar, vocês perguntam. Isso, lembra do no primeiro slide da aula? O que, que dizia lá? Antiguidade, né? Antiguidade. Na antiguidade. Então, esses estudos já vêm de muito tempo e hoje a gente ainda tem o merecimento de fazer o uso e dar tudo certo, né? Perfeito. Mas o Pitágoras, esse nosso grande amigo na matemática, ele trouxe algumas coisas para contribuir com nossos estudos. O que, que Pitágoras descobriu? É, de e teorema? chegou ao momento que ele descobriu um teorema que serve. Ó, lembra que a gente falou na aula anterior? Para ser teorema, tem que servir para toda situação. situação. né? Para ser teorema, tem que servir para todo momento. Então, ele descobriu um teorema que serve em todo e qualquer triângulo retângulo, tá? Se não for retângulo, não aplica-se o teorema de Pitágoras. Somente, exclusivamente nos triângulos retângulos. Certo? certo? Então, vamos avançar. Olha lá. Na telinha, então, teorema de Pitágoras assunto muito conhecido que sempre cai no Enem. Oh, nos não concursos. Se, então se cai no Enem, nós vamos estudar com uhum. penho, não é isso? isso? Teorema muito útil para calcular medidas. Mas reforçamos a informação. Só pode ser aplicado em triângulos uhum. retângulos. Eu não consigo usar o teorema de Pitágoras em outro triângulo. Uhum. Eu até vamos até ter aplicações do tri, né, usando o triângulo retângulo. Para calcular a altura do triângulo equilátero, do triângulo isósceles, para calcular a altura lá do paralelogramo, mas o Teorema de Pitágoras só é aplicado quando eu enxergo um triângulo retângulo. Isso mesmo. Então, o Teorema diz que? Hora de coraçãozinho da aula! É o um momento importante! Anota o que é o conceito, né? Qual é a definição do Teorema de Pitágoras? O quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos. É o quê? O quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos! Bora ver? Então temos a hipotenusa, que aqui a gente representou com A, né? Lembra que lá mudou as letrinhas? Não tem problema. Sim. Aqui a gente trouxe o A como hipotenusa, o B e o C como catetos. A... Como que eu sei que o A é hipotenusa? Porque é o lado maior. Ah, é. Oposto ao ângulo de 90 graus, ó. Então esse aqui é a nossa hipotenusa. E os outros dois catetos são usando as retas que formam isso, o ângulo de 90 isso. graus. Beleza. Então os outros são aqui, ó. B, B e C, catetos. formando o ângulo de 90 graus. E o Teorema diz que a hipotenusa ao quadrado, né? É igual à é soma. soma dos quadrados dos catetos. Então, olha lá. Quem vai ficar aqui do lado de cá sozinho da igualdade? A hipotenusa. Hipotenusa. Os outros dois estão somados, né? Tem aluno que não conseguiu entender ainda. Vamos desenhar para eles? Vamos desenhar? Olha lá, o Teorema de Pitágoras é desse jeito, ó. O A é a nossa hipotenusa, o B e o C são os nossos catetos? Isso. O quadrado da hipotenusa é igual à soma do quadrado dos catetos. catetos. Dá, dá, dá tão confuso, aqui. Dá tão confuso. É, então agora é hora de desenhar mesmo. Olha lá, olha que legal agora a gente conseguindo visualizar uma interpretação geométrica do Teorema de Pitágoras. Ah, então ele fez um quadrado com o um lado da hipotenusa. É, aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Aqui tem lado cinco, certo? Certo. Aqui tem 1, 2, 3, 4. 4, certo? E aqui tem 1, 2, 3, certo? Então os lados do triângulo ficaram assim, ó. Do triângulo 3, 4 e 5. Se eu fizer o quadrado do 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 3 vezes 3, 9. Isso, 9 é aqui, né? Se eu fizer o quadrado do verdinho aqui, do 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16. Seis. Muito bem. Quanto é 16 mais 9? 25. 25. Vamos ver se bate lá o quadrado da hipotenusa? Olha lá, o quadrado da hipotenusa tem que bater. Ó. 1, 2, 3, 4, 5 vezes. 1, 2, 3, 4, 5. 5 vezes 5? 25. 25. Olha aí, bateu, entendeu? Então, olha lá, o quadrado da hipotenusa tem área, área... igual. Igual. A soma das áreas dos, dos quadrados cat... dos catetos. Isso. Esse Até é porque, o problema. pagando tudo aqui para ficar mais fácil, se a gente transportar esses 9 quadradinhos para cá, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E depois esses 16 quadradinhos para cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Como tudo nove, certinho. Perfeito. Isso, que legal, então, né? foi feito o teorema recitado, uhum. nós falamos para vocês o teorema, foi feita a representação né, geométrica, algébrica, algébrica e geométrica. depois fizemos a geométrica, para você entender. O que, é que Pitágoras descobriu? Descobriu que em qualquer triângulo retângulo, se nós tirarmos a hipotenusa, fizermos um quadrado e calcularmos a área desse quadrado, ele vai ser igual a soma das áreas dos dois quadrados feitos com o lado dos catetos. É e quando a gente fala quadrado mesmo, né, a hipotenusa ao quadrado é com base no quadrado mesmo. A potenciação Isso. quando a gente eleva ao quadrado quer dizer que é o número vezes ele mesmo, Isso. né? Então olha lá o quadrado da hipotenusa, esse quadrado vermelhinho é igual à soma do quadrado dos catetos, ou seja, do amarelinho mais o vermelho. É até importante ressaltar que foi o próprio Pitágoras, né, com a sua escola pitagórica que deu esses nomes, é, potência de expoente 2, Aí juntou com o quadrado. Por quê? Porque no quadrado, a área é L vezes L. Nós vimos isso, isso na aula de geometria. L área. vezes L. L vezes L fica L ao quadrado, porque na propriedade da potência, números iguais repete a base e somos expoentes. Então, a escola pitagórica disse, ah, então, quando a potência for expoente 2, é o mesmo que o quadrado. Uhum. É um quadrado perfeito. É a área de um quadrado. E olha aqui que legal. Agora sim, ah, na essa, prática, essa né? Aqui é essa aqui top. é muito legal. A gente não consegue fazer aqui no estúdio, porque aqui a gente não pode mexer com líquidos, ah, né? tem muito fio, é, equipamento. Muito equipamento. Mas olha que bacana. Então a gente trouxe um GIF pra mostrar pra vocês, ó. Que a hora que a gente derrama os quadrados dos catetos, enche o quadrado da hipotenusa com água aí, mostrando comprovadamente que dá certinho. Né? Ah, esse aí eu me amarro. Eu gosto muito dessa imagem aqui. Muito legal. E a gente vê o negócio fluindo acontecendo, né? Olha, a gente enche, enche as os, os catetos e derrama na hipotenusa e dá tudo certo. E quando volta, né? Volta para se distribuir de maneira. É igual. Uhum. Top, perfeito, top, top, top. Legal. Então olha lá. O quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos. Beleza? Beleza! Acho que melhor agora uns exercícios, né? Vamos Acho que agora já treinar. é hora de treinar de mão na massa de praticar, tá bom? Vamos lá? Na telinha, então, agora o nosso exemplo de número um. Calcule o valor de X no triângulo retângulo a seguir. Nota-se que x é a hipotenusa. Por que, que nota-se que x é a hipotenusa? Porque ele está oposto ao ângulo de 90 graus. Então pessoal, vamos dar uma voltinha aqui, lá na, no nosso conceito e vamos mostrar para eles um pouquinho a diferença se fosse a frase fosse outra. Tem o quadrado da hipotenusa igual à soma dos quadrados dos catetos. E se fosse igual ao quadrado da soma? Aí ah, ia ficar. Olha lá, nós temos o quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados. Isso. Isso é soma dos quadrados. Se fosse o quadrado da soma. Mais C ao era quadrado. assim, ó, tá? Ah, B, dar... os catetos somados depois elevados ao quadrado. Ia viu? dar ruim. Então, aqui é diferente, tá, gente? Então, presta atenção na hora de copiar, de escrever aí, a definição. É a soma dos quadrados e não o quadrado da soma, tá? Não é esse aqui, tá bom? Só para a gente salientar bem, deixar bem claro aí que é o quadrado, a soma dos quadrados e não o quadrado da soma, beleza? Vamos avançando, chegando então no exemplo de número um, vamos lá? Já lemos, não é? é. Então, agora o detalhe. Já ressaltou que o X é a hipotenusa, então agora é aplicar a regra. Aqui tá prontinho, né? Prontinho. Vamos, fazer, vamos deixar... fazer com eles? É, vamos lá. Ficou meio forinha aqui do coisa, né? Mas a gente pode fazer aqui do lado antes de aparecer. Vamos lá. Quem é a hipotenusa? A gente já sabe X. que hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. catetos. Quem é a hipotenusa? X. X. X ao quadrado vai ser igual a 6 ao quadrado mais 8 ao quadrado. X ao quadrado, 6 ao quadrado? Dá 36. 8 ao quadrado? Dá 64. 36 mais 64? Dá 100. E aí, aqui, chegando aquele detalhe, tá? Aqui a gente tem o elemento ao quadrado, mas a gente não quer ele, a gente quer só ele. A gente não quer o quadrado, a gente quer só o valor de x, certo? Então o que a gente tem que fazer? Aplicar a raiz. Por que não coloca mais ou menos? Porque aqui a gente está falando de medida e não existe medida. Negativa, tá? E quando a gente coloca a raiz, então raiz de 100, o nosso x vai valer 10. 10. Claro, a hipotenusa é o maior lado, então tem que dar maior que 6 e maior que 8, tá? Se der um valor menor, tá errado. Beleza? Beleza? Resposta aqui com vocês, ó. Colocamos o mais ou menos, mas ele é descartado. Porque a gente está falando de medidas, então não se usa a parte negativa, vai ficar só a positiva mesmo. Tá? Aí tem um outro detalhe importante. Que vocês podem anotar agora e já ir observando. A primeira terna Pitagora que nós usamos, a do exemplo, do desenho, era 3, 4 e 5. Ah, 3, é? 4 e 5 dá certo, né? Quando os catetos são 3 e 4, ah. a hipotenusa é 5. 5. Nós fizemos lá até a demonstração com um o desenho bonitinho. Aqui observem que os catetos são o dobro. Ah, é? 6 e 8, a hipotenusa deu? O dobro Dez. também. Ah. Não são proporcionais. Ah, então se fizer o triplo: 3 vezes 3, 9. 4 vezes 3, 12. A Aí, hipotenusa cinco é 15. 5 vezes 3, 15. Ah, também vai dar certo. É, porque tu lembra que ele disse que para ser, ser semelhante, eles precisam ter os mesmos ângulos? Verdade. Então se eu pego um triângulo retângulo que tem os mesmos ângulos. E vou só mudando o, os lados, ou dobrando, ou triplicando. Aqui, ó, ele vai estar aqui dentro, né? É 3, 4 e 5. Olha lá, 4 aqui, 3 aqui e 5 vai ser a nossa hipotenusa. É a metade, não é? Esse, Esse é a menorzinha. metade. É, é a metade. Eu poderia colocar um maior. Um Posso 12. Vou colocar o maior aqui, né? Que é o que a gente falou agora de fazer o, tre o triplo, né? Vai ficar 9, 12. Uhum. Então, olha só, você tá vendo? Se você conseguir entender isso. Em algumas situações, você já vai direto olhar a terna pitagórica e vai estar tudo resolvido. Beleza, legal, né? Então, o primeiro exemplo aí ficou bem facinho, a gente já conseguiu entender e vai cada vez mais internalizando aí o procedimento. Exemplo de número 2. Calcule, olha, olha, olha aí, olha aí, que top! Ah, agora ficou muito fácil, né, professor Maurício? Calcule o valor do cateto no triângulo retângulo abaixo. Temos lá o nosso teorema de Pitágoras, a hipotenusa é 15, um cateto é 9, nós já sabemos quanto vale o outro cateto, mas vamos usar a regrinha para resolver. Vamos fazer, né? A gente já sabe que é 12, né? A gente acabou de mostrar para eles que a terna pitagórica é 12. Vamos fazer. Agora aqui, ó, gente, o detalhe na hora de resolver. Quem é que tem que ficar sozinho aqui? A hipotenusa. Ah, então agora não está querendo hipotenusa. Agora está querendo um dos catetos, catetos, né? Vamos colocar o X aqui, beleza? Ah, Beleza. e aí muda a, a, a parte de formação da equação? Muda sim. Porque aqui, nesse aqui, olha lá, quem era que a gente estava querendo? Aqui a gente queria. A, a, a hipotenusa. hipotenusa, ela já estava aqui isolada desse lado. Agora aqui não. Aqui a gente vai ter que dar uma trabalhadinha com ele aí para resolver, tá? Beleza. 15 ao quadrado. 15 ao quadrado dá 225 15 vezes 15. 9 ao quadrado. Dá 81 mais x ao quadrado. Ah, então agora a gente vai passar o 81 para cá para esse lado? Isso, menos 81. Aham, uhum, vai ser igual a x ao quadrado. 225 tira 81? 144. 144 igual a x ao quadrado. Eu não quero x ao quadrado, eu quero x, então vou colocar a raiz no 144. Qual é o número que ele vezes ele dá 144? 12. 12. Então a gente já sabia, mas a gente já comprovou com vocês que é 12. Então, Beleza. só muita calma de onde localizar os termos, tá? Agora a gente tinha a hipotenusa e queria um cateto, tá bom? Beleza. Detalhezinhos importantes aí. Vamos de exemplo número 3, vamos lá? É. Com o teorema de Pitágoras começaram os conceitos e as definições dos números irracionais. Ah, que legal! Isso nós até falamos para eles. Lá na unidade 1. Foi, foi. Vamos gente... lembrar que nós falamos os números irracionais e uma das falas foi justamente essa, do número irracional, que é a raiz quadrada. A raiz quadrada, ela pode ser exata hum. quando nós tivermos uma terna pitagórica. É importante ressaltar: Verdade. as ternas pitagóricas, muitas delas, vêm derivadas ou semelhantes a 3, 4, 5. Não são todas, tá, mas a maioria deriva de 3 4 5. Isso. Umas não são ternas pitagóricas. Alguns triângulos retângulos são criados com o um ângulo reto, mas não seguem números pitagóricos, as ternas pitagóricas. E foi nesse ponto que Pitágoras conseguiu descobrir o famoso número irracional. É, e os irracionais vieram dessa origem então, Isso. né, de tentar achar uma raiz exata, mas que no fundo não haveria possibilidade, eu, eu né? Lembra que na aula nós até fizemos lá, vamos assim, ó, oh, dá mais ou menos 1,4, mas calma, que vai ter uma mais aula que nós vamos aprender a calcular. Isso Chegou mesmo. o momento. Chegou o momento. Então a raiz de 2 vem, né, de uma hipotenusa de um triângulo retângulo de catetos Isso. valendo 1. Um. Diz que Pitágoras estava calculando distância entre números, né? a distância entre números em dois planos, no eixo X e no eixo Y, e começou pelo 1. Um. quer saber qual que era a distância aqui do plano cateto do 1 um para o 1. Quando o um. 1 um era 1 um e 1. Um. É, e aí caiu nesse detalhe. Ele já tinha já a técnica do triângulo retângulo de Pitágoras, né? da, da... não era chamado de teorema de Pitágoras, ele já tinha o cálculo desse teorema. Sim, aí foi tentar aplicar. Quando ele fez, ele achou um número que não existe. Vamos mostrar para vocês lá na telinha? Olha lá, Bora então. Lá. Quando a gente quer procurar a hipotenusa, quando os nossos catetos valem 1, vamos lá? Vamos, telinha. Isso, então a gente fica com 1 ao quadrado. 1, 1, 1 ao quadrado. 1, 1, 1 mais 1. 2. 2. 2. x ao quadrado é igual a mais ou menos raiz de 2, como já foi falado, não vamos usar o mais ou menos, ficamos só com a resposta que é a raiz de 2. Que na nossa matemática da coisa é um número irracional. 1,414213562373. Ou aí, seja, Maia? não tem período, não é dízima periódica, né? Beleza. Os números ali para frente não se repetem. Certo? Certinho. Legal, né? Vamos avançar mais um pouquinho? Mais um exemplo um exemplo de número 4. A diagonal de um retângulo mede 10. E um de seus lados mede 8. Ah, professor, mas está falando de triângulo-retângulo? Agora você já vem com o negócio de, de diagonal retângulo. de um retângulo? Aí já me confundiu, né? Mas, mas olha que, só. Quando traça a diagonal aqui dentro, a gente forma um triângulo-retângulo. Retângulo, ah, novamente. então a diagonal é a hipotenusa, desse assim, retângulo. É a né? hipotenusa. A hipotenusa é 10, um cateto é 8 e o outro é X. X. 6. <laughs> a gente já sabe, né? A gente viu lá naquele primeiro exemplo que quando a hipotenusa é 10, um cateto é 8... O outro é 6. Mas a gente mostra para vocês aqui novamente. É a pergunta que ele faz é assim. Encontre o outro lado do triângulo o retângulo o outro lado. e calcule a sua área. Ah, mas isso a gente sabe fazer, porque a área não é base vezes altura. Base vezes altura. Só que aqui está faltando a altura, né? Ah. Para calcular a área, a gente tem a base, que é 8, mas está faltando a altura. altura. Então, a altura a gente vai achar pelo Teorema de Pitágoras primeiramente. E, na sequência, a gente calcula a área. Vamos lá, então? Olha lá, quem é a hipotenusa? 10. 10. Então ela tem que ficar sozinha, isolada nesse ladinho aqui da equação, certo? Quem é um dos catetos? 8. 8. E o outro, eu quero saber. Sabe. Depois que a gente aprende a, as ternas pitagóricas, a gente já vai direto, né? A gente nem sofre mais, mas aqui a gente está num processo de aprendizado, então a gente vai mostrar direitinho para vocês. 10 ao quadrado? Cem. 8 ao quadrado? 64. x ao quadrado é o que eu quero encontrar. Tá. Tá somando, vai passar para o outro membro, subtraindo. 100 menos 64. 36. 36. A raiz de 36 é 6. 6. Não me interessa a parte negativa, porque estamos falando de medidas. Beleza. Beleza, nosso lado é 6. Ah, mas isso não está nas alternativas. Não, porque ele quer a área. Ah, ele não quer o lado, né? Então base vamos Em segundo momento. Agora já temos aqui, ó, a nossa altura. Base vezes altura. Quem é a base? 8. Quem é a altura? Seis 6. 6 vezes oito? 48. 48. Chegamos à resposta, que é a letra B. B. Legal, Olha né? Que top! Então, olhem só, olhem só o detalhe importante. Aqui queria um pouquinho a mais, né? É. Um pouquinho além, ou seja. São, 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 é, artifícios, junções, é. são artifícios. Lembra que eu falei que o triângulo retângulo é que pode usar o teorema de Pitágoras? Mas uhum. nós vamos usar muitas aplicações. Aqui é uma delas, ó. a diagonal de um quadrilátero. Você usa teorema de Pitágoras. Pegou a nossa diagonal divide em dois triângulos. E se esse é um quadrilátero, que tem os ângulos retos, em dois triângulos retângulos. A altura de um triângulo equilátero, tem todos os lados iguais. A altura vai ser também Pitágoras. Um triângulo isósceles também vai ser Pitágoras. Senhores, e um ponto importante, tá? Esse cidadão aqui, lá no século IV ou V, tem divergências entre informações de período, mas sabe-se que ali no século V e IV viveu uma comunidade chamada de Pitagóricos. É, uma sociedade Pitagórica. Isso, eles tinham uma escola, eles estudavam, eles trocavam informações e eles estudavam muita matemática. E eles desvendaram muitos problemas lembra que nos brincando com os números de vez em quando a gente traz os números triangulares, uma sequências uhum. de números triangulares é isso mesmo. na própria aula de sequência nós trabalhamos números triangulares, números tudo foi trabalhado e apresentado a partir das ideias pitagóricas é. falou de número e associou a figura geométrica tudo é associado à pitávras. a picada. Aqui ele está dizendo, né? Agora que vocês já estão fera do meu teorema, é só vamos usar. meter bronca nas atividades. E lá, e lá, vamos lá. Nós. Vamos nós, né? É hora de produzir. Mas antes disso, brincando com os números. Vamos, vamos lá! Ainda faltou a gente lançar o Brincando com os números a galera. A pergunta de hoje. Vamos ver, é um teste de raciocínio, lógica e raciocínio. Vamos ver. Aqui, no nosso problema, nós temos a seguinte informação: 11 vezes 11 é 4. É 4. 22 vezes 22 é 16. E 33 vezes 33 é, é quanto? quanto? Aqui eu gostei, porque a gente fala raciocínio lógico. Aqui ele disse lógica e, e raciocínio. raciocínio, né? É porque você vai usar. Existe uma lógica. Nós precisamos que vocês façam Quero, Quero ver quem tá bom nisso aí. E Aninho. descubram. 11 vezes 11 deu 4. Ah, então ele está usando um sistema que não é o um decimal. Não. 22 vezes 22. 16. Pega! <laughs> uh! 22 vezes 22, 16. 33 vezes 33 é quanto? Quando? Aqui nos estudos Já falaram uma resposta. Já falaram uma resposta. Mas eu acho que tá errada. Será? Eu acho. Hum... Dá para pensar melhor? Raciocínio e lógica. É quase, é quase, tá tu, quase. Tu, tu, tu raciocinou certo. Só falta usar a lógica. <laughs> Vamos lá, então. Gente, então a gente finaliza a nossa aula com o nosso teste de lógica e raciocínio, né? Finalizando aqui a parte do Teorema de Pitágoras. Uma aula bem legal, porque a gente fez um quiz, relembrou os elementos do triângulo retângulo. Fortalecemos com vocês essa informação que o Teorema de Pitágoras só se aplica se o triângulo for retângulo, retângulo. certo? E a gente traz aí, claro, sempre as, os exemplos, as definições e muitas atividades, né? A gente aí, fez alguns ali, isso, né? Fizemos alguns exemplos. Aí é importante, olha só... Você não precisa decorar nada, não precisa não. ficar preocupado em. Não. Você tem que entender o que acontece para que aplicar. Que, o que, é que Pitágoras pensou? Ele já pensou tudo. E já, nós já passamos para vocês qual foi o pensamento Verdade, dele. O seu de... trabalho é só desenvolver. Uhum. Só isso. Aí eles né? vão dizer só, mas desenvolver é que é difícil. Não, né? não é nada. <laughs> difícil é pensar. <laughs> é? Difícil é chegar naquele, naquele ponto. Né? A gente que está criando nossa dissertação, a gente sabe disso. O difícil é você chegar, porque tu tem ideia, sabe? Mas colocar ali no, no papel que é mais difícil. É, verdade. Não é? Né? Então, quer dizer, fica para vocês agora exercitarem. Isso. Sigam os exemplos. Vamos lá, então. Bora. Agora é com vocês. Já, já a gente está de volta.